O mundo simulado de Matrix é um paralelo ao mundo físico e material, onde estamos inseridos em uma pequena faixa de frequências. No documentário, para sair do mundo simulado, ou seja, do mundo físico, e ver além da programação, a fim de chegar à toca do coelho, Neo precisava ingerir a pílula vermelha, e essa pílula representa os sacrifícios de sangue, onde portais são abertos com tais sacrifícios, permitindo acessar outras dimensões. Agora, prestem atenção nessa cena. Neo está numa estação de metrô e ao fundo lê-se Mobile Avenue. Essa estação ficava no limiar entre a simulação e o mundo real. Esse termo, Mobile, é um anagrama para o limbo, que era uma espécie de local provisório entre o céu e a terra, uma prisão atemporal. E é por isso que Neo não encontrava a saída e sempre voltava para o mesmo ponto. Shit. Zion. Quando Neo toma a pílula vermelha, ele desperta e passa por todo um tratamento para se habituar no mundo real e agora vivendo na nave Nabucodonosor, que é o nome do imperador babilônico que se opôs a Deus, sendo uma das cabeças da besta, representado na estátua de Daniel. A nave era o transporte para chegar a Zion. Na nave Nabucodonosor, vê-se um versículo bíblico, Mark 3:11, que na Bíblia está escrito: os espíritos imundos, vendo-o, prostavam-se diante dele e chamavam dizendo: tu és o Filho de Deus. A tripulação, maravilhada com os feitos de Neo, o aclamam como um Messias e até os inimigos, como o agente Smith, reconhece a Neo como o escolhido. Jesus Christ, he's fast. Pode ser. Examine. Ele se foi. É. Adeus, senhor Anderson. Neo, eu não tenho mais medo. Um dia o oráculo me disse que eu iria me apaixonar. E que esse homem seria o escolhido. Você entende agora? Você não pode estar morto.
pode. Porque eu amo você. Está me ouvindo? Eu te amo. Agora de pé. Não. Como? Ele é o escolhido. Quando Neil chega a Zion, há pessoas o aguardando com ofertas em trajes orientais. Isso lembra Jesus no momento da sua entrada triunfal em Jerusalém. Neil, ora é aludido como Messias, ora aludido como anti-Messias. Zion indicam a Sião, a Jerusalém, uma espécie de terra prometida, mas na visão das máquinas, a cidade das máquinas era um sistema operacional como o Windows. A Matrix era um programa e Zion era uma espécie de lixeira, onde as pessoas que não queriam estar na Matrix eram destinadas para lá. A descrição física de Zion é o submundo, onde as pessoas da resistência contra as máquinas se refugiavam. Mas o local era desagradável e seus habitantes acreditavam num ser messiânico para libertá-las do domínio das máquinas e os levassem para habitar num local melhor. Zion possui um teto abobadado e no alto, na posição central, há uma passagem como um túnel que remete à estrela Polaris, a saída e a entrada eletromagnética por onde Cristo voltará. A batalha entre os moradores de Zion contra a invasão das máquinas remete à Batalha do Armagedon, onde as máquinas representam o exército de Cristo atacando o mundo caído de Satanás. Morpheus, o Tutor. Na mitologia grega, Morpheus é o deus dos sonhos, filho do sono e da noite. Seu nome significa um moldador de sonhos, e é isso que ele faz com Neo, dando um objetivo que ele viesse a acreditar, no caso, uma profecia, que Neo era o escolhido. Morpheus é aquele que prepara o caminho do escolhido, aquele que a profecia aponta para o Salvador da humanidade e cuja vinda é preparada por Morpheus. Na Bíblia, quem possui essa missão é João Batista, e Morpheus aguarda pacientemente ao Messias que poderá subverter a Matrix às suas próprias regras, reprogramando a partir de dentro, através do seu código interno. Sat. Já Sat é um programa que dará a Neo um mundo de paz,
Sati é um anagrama para Saturno, uma alusão ao mundo antediluviano, ou Golden Age. Sati iria tomar conta de uma nova versão da Matrix e seria um último programa para manter uma simulação com fins de dominar ainda mais a mente humana, aprender com sentimentos humanos e fazer uma simulação que viesse a compreender ainda mais os cativos da Matrix, a fim de os dominar ainda mais. E foi-lhe dada uma boca para proferir grandes coisas e blasfêmias, e deu-se-lhe poder para agir por 42 meses. Apocalipse 13, 5. Saturno imperava nos céus nos dias de Noé, trazendo a falsa paz, e tentará novamente, através do anti-messias, resgatar isso. Como por exemplo, Neo agora, representando o anti-messias, vai diante do Deus Ex Machina, que é a consciência coletiva das máquinas, para fazer um acordo de paz entre máquinas, ou seja, os demônios nesse caso, e seres humanos. E ele firmará uma aliança com muitos por uma semana, e na metade da semana fará cessar o sacrifício ou oblação. Sobre a asa das abominações virá o assolador. Isso será a consumação, e o que está determinado será derramado sobre o assolador. Daniel 9:27. A filosofia de Cypher. Cypher significa cifra ou codificador, e o mesmo alude a Judas, que traiu o Messias, entregando a sua localização aos soldados romanos. E no filme, Cypher entregou o local de Zion para os agentes. Tanto Cypher quanto Judas aludem à codificação, onde ambos não podem ser decodificados ou entendidos em suas obras e escolhas. Para Cypher, a Matrix era perfeita, porque ele não se sentia um escravo. Ele preferia abrir mão da sua liberdade e ser enganado do que viver num mundo que não atendia às suas expectativas. A realidade era mais dura do que a simulação, porque aquele que quiser salvar a sua vida, perdê-la-á, e quem perder a sua vida por amor de mim, achá-la-á. Mateus 16, 25. Cypher, mesmo sabendo que a Matrix era uma ilusão, pois ele sabia que o mundo inteiro se deixa enganar por aquilo que experimenta, nos cinco sentidos, e que em realidade nada mais são do que os sinais elétricos interpretados pelo cérebro. Por outro lado, o sistema da Matrix é bem sucedido, pois é grande a sua eficiência, de que aquilo que você pode sentir é real, e isso impera em todos. Cypher, tendo a oportunidade de acordar da Matrix, ele escolheu voltar para a programação, abriu mão do espiritual para ter o material, ao preferir fama, poder, ser reconhecido socialmente e saborear uma carne suculenta. A escolha de Cypher evidencia bem a fraqueza pelo instinto humano ao desejar o conforto e felicidade, em detrimento da liberdade, que para obtê-la é preciso pagar um preço que, no caso, é sair da simulação. Mas o que Cypher não percebeu é que ele pôde trair seus amigos. Em outras palavras, ele escolheu isso. Cypher representa o indivíduo que não estava pronto para acordar e sair da Matrix, pois ele queria voltar para a escuridão, mesmo sabendo da existência da luz, apenas por já estar familiarizado com a simulação mais conveniente, pois a verdade é inconveniente. Para algumas pessoas, a ignorância é mais conveniente, justamente porque a verdade é inconveniente.
pois a ignorância nos mantém alheios às dificuldades às quais estamos reféns. O contraste da filosofia de Cypher, entre aspas, a ignorância é uma bênção, fecha aspas, é a escolha é uma responsabilidade que traz a verdade, e a verdade traz a liberdade. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. João 8,32. O propósito de Neo. Na terceira e última versão de Matrix, para manter Zion operando, a mesma precisa ser reinicializada devido às instabilidades e anomalias que ocorrem em ciclos a cada 100 anos. Esse padrão é uma alusão à inversão magnética. Os ocultistas possuem o símbolo do Ouroboros, que é uma serpente que engole a própria cauda. Uma representação de padrões que se repetem ao longo do tempo, que não é linear. A reinicialização do sistema ocorria quando um humano com código primário se oferecia. Com a morte desse sujeito, o código era devolvido à fonte da Matrix para que o sistema reiniciasse até que a próxima instabilidade exigisse um novo reset. Esse código primário é o DNA, o código genético dos anjos caídos, o sangue dos dragões. Esses escolhidos são alusão aos reinos anteriores e seus governantes, representados por cabeças, como é narrado no livro de Apocalipse. E são também 7 reis, 5 já caíram, e um existe, outro ainda não é vindo, e, quando vier, convém que dure um pouco de tempo. E a besta que era e já não é, é ela também um oitavo, e é do 7, e vai à perdição. Apocalipse 17, 10, 11. Neo significa novo, e ele foi o sexto escolhido. Neste contexto, Neo também representa o anti-messias. Neo é meio humano e meio programa de computador. O corpo é humano, mas a mente é um programa. Neo alude também aos Nephilims e a Caim. Matrix é uma metáfora para este mundo. Neo e os despertos são os satanistas. Deus é o vilão, o arquiteto. Eles são livres, pois vivem transitando dentro e fora da Matrix. Sendo a Matrix, para a semente da mulher, a nossa prova final dentro dessa simulação chamada vida terrena. Neo como anticristo. Para os satanistas, o messias profano deles, representado em algumas cenas por Neo, teria a missão de reiniciar novamente o sistema antes do culminar da consumação final de tudo, impedindo a derrota e julgamento deles e o fim do ciclo da Matrix, fazendo que o tempo não se restaure para a eternidade. Eles almejam que o tempo seja mantido como cíclico e os padrões sempre se repetindo como num limbo, e que a Matrix sempre venha a permanecer. Warren Weisberg diz que assim como houve uma plenitude do tempo para a vinda de Cristo, como está escrito em Gálatas 4:4, também haverá uma plenitude do tempo para o surgimento do anticristo, e nada acontecerá fora do cronograma divino. Ninguém de maneira alguma vos engane, porque não será assim sem que antes venha a apostasia e se manifeste o homem do pecado, o filho da perdição, o qual se opõe e se levanta contra tudo que se chama Deus ou se adora, de sorte que se assentará como Deus no templo de Deus, querendo parecer Deus. Não vos lembrais de que essas coisas vos dizia quando ainda estava convosco? E agora vós sabeis o que o detém para que a seu próprio tempo seja manifestado, porque já o ministério da injustiça opera. Somente há um que agora o retém, até que do meio seja tirado. E então será revelado o iníquo,
a quem o Senhor desfará pelo assopro da sua boca e aniquilará pelo esplendor da sua vinda. 2 Tessalonicenses 2, 3-8. A manifestação do iníquo está ligada com a marca da besta. E quem retém a manifestação do iníquo com sua marca? O Espírito Santo. Ele está nos corações de cada cristão que compõe o corpo da igreja. É a igreja que ora, que intercede, que expulsa demônios pelo poder do Espírito Santo. A igreja é o sal da terra, a luz do mundo. As portas do inferno não prevalecerão contra a igreja. Nos verdadeiros filhos de Deus, o maligno não pode tocar. E se tocar, é a alteração genética, definitiva e a profanação do templo, / corpo, criado à imagem e semelhança de Deus. Através do selo de Deus em nosso espírito, cria-se uma proteção contra o outro selo maligno, que é a marca da besta, onde o anticristo, com sua genética corrompida, quer se assentar no templo de Deus, que é o corpo. Possuímos 12 costelas de cada lado, ou seja, 24 no total. Agora compare esse trecho de Apocalipse. E ao redor do trono havia 24 tronos, e vi assentados sobre os tronos 24 anciãos, revestidos de vestes brancas, e tinham sobre suas cabeças coroas de ouro. E do trono saíam relâmpagos, e trovões, e vozes. Apocalipse 4, 4, 5. Nosso corpo é o templo do Espírito de Deus, onde ele habita. Os 24 anciãos no corpo humano são as 24 costelas. O vestir de branco são a coloração das estruturas ósseas, baseada em minerais como cálcio e silício. E o trono é o coração, sendo este elétrico, possuindo a frequência dos batimentos cardíacos através dos minerais contidos no sangue, principalmente o ferro, como um constante fluxo através das veias e artérias, como um dínamo, mais os elétrons absorvidos do ar pelos pulmões, cria-se o campo biomagnético. Por isso o texto diz que saíam relâmpagos e vozes, ou seja, correntes elétricas, e o som do batimento cardíaco. Nil como Messias. O nome do personagem Neil, na trama, é Thomas Anderson. E o agente Smith constantemente o chama de Mr. Anderson. As you can see, we've had our eye on you for some time now, Mr. Anderson. E o significado de Anderson vem de Anders, do inglês, mas que possui raízes no grego, Andros, traduzido como homem, e son vem do inglês, significando filho. Anderson é filho do homem, e nesse outro contexto, Neil é a alusão ao Messias verdadeiro, em vários momentos da trama, como por exemplo, ao vermos que Neil era um programa cujo propósito era entender os seres humanos para ser capaz de resolver o problema da escolha. Mas para isso, precisava tornar-se um humano e fazer uma escolha, que no caso, o de se sacrificar para salvar a humanidade. E nessa cena, fica claro as referências quando Neil abre seus braços formando uma cruz luminosa. Neil morre, ressuscita e ascende aos céus,
sendo que a morte de Neo se dá nos dois mundos, o real e o simulado, e seu ressurgir em um novo ser, capaz agora de reprogramar a realidade da simulação, mudando o destino dos habitantes da mesma, alude à ressurreição e à glorificação de Jesus e à abertura dos selos, onde são desbloqueadas as informações que ocorrerão no céu, na terra e debaixo da terra, culminando no desfecho final. Neo reinicia o sistema, o que aponta para Jesus, fazendo uma nova terra e novos céus, onde habitam a justiça e a verdadeira paz. Trinity, representando a noiva, a igreja, e Neo sacrificou tudo para poder ficar com ela, pois a ama. O amor trouxe um desfecho não previsível pelas máquinas controladoras da Matrix. A bala ainda está alojada. Desista agora. Sinto muito. Trinity. Perda de sinal vital. Trinity, eu sei que pode me ouvir. Eu não vou deixar que morra. Eu não posso. Eu te amo demais. O confronto entre Neo e Smith, o Messias e o Anti-Messias. O agente Smith, crescendo como um vírus, tenta fiscalizar e controlar a todos dentro da Matrix, agindo como um programa vírus destruidor. Segundo a Oráculo, Smith é um câncer para a Matrix, possuindo poder para corrompê-la, sendo um programa cópia inversa de Neo. Recebeu a encomenda? Sim. Que bom. Smith, seja o que for, a leitura não é de uma máquina. Surpreso em me ver? Não. Então está ciente. De quê? Da nossa conexão. Eu não entendo exatamente o que aconteceu. Talvez uma parte de você gravada em mim, alguma coisa regravada ou copiada. Nesta altura é irrelevante. O que interessa é que o que aconteceu, aconteceu por uma razão. E que razão é essa? Eu matei, Sr. Anderson. Eu vi o senhor morrer. Com uma certa satisfação, devo acrescentar. Então, uma coisa aconteceu. Uma coisa que eu sabia ser impossível, mas aconteceu de qualquer forma. O senhor me destruiu, Sr. Anderson. Depois, eu conheci as regras, sabia o que devia fazer, mas eu não fiz. Fica nítido que o ex-agente Smith representa aqui o anticristo. Smith é o termo em inglês para ferreiro, e ferro é o código bíblico para a tecnologia. Nos pés da estátua do sonho de Nabucodonosor, o último reino é o ferro, ou seja, a tecnologia misturada ao barro, que representa o DNA. Os pés são a menção ao transhumanismo. O significado do nome Caim é ferreiro.
Há uma conexão ligada com outra cabeça da besta, um outro da linhagem maligna e no mesmo espírito de Caim. Estamos falando de Tubal-Caim, mencionado em Gênesis como um dos filhos do perverso Lameque e de Tislá, fazendo parte da descendência de Caim. Tubal-Caim foi irmão de Naamá e meio-irmão de Jubal e Jabal. A Bíblia diz que Tubal-Caim foi o primeiro homem a fazer uso do cobre e do ferro nas construções da humanidade. E Tislá também teve a Tubal-Caim, mestre de toda a obra de cobre e de ferro. Gênesis 4:22. Quando Nil vai encontrar-se com o arquiteto lhe oferece duas opções para que Nil venha cumprir a sua missão. E essas opções eram profecias reveladas pela oráculo concernente ao escolhido. As duas possibilidades eram: 1. Ou Nil reiniciava a Matrix, escolhendo 23 pessoas de Zion, ou ele ia embora e estava livre da simulação. No entanto, isso acarretaria a destruição de Zion. Conforme o arquiteto disse, se Neo optasse pela reinicialização da Matrix, era preciso escolher 23 humanos para fundar uma nova Zion, sendo 7 machos e 16 fêmeas. Esse número de 23 humanos são uma clara referência aos 23 cromossomos. Os seres humanos possuem normalmente 46 cromossomos em cada uma das células de seu organismo. Esses cromossomos são recebidos pelas células embrionárias dos pais, no momento da fecundação. 23 vêm do espermatozoide, fornecidos pelo pai, e os outros 23 vêm contidos no óvulo da mãe. Juntos, eles formam o ovo ou zigoto, a primeira célula de qualquer organismo. Essa célula, então, começa a se dividir, formando o novo organismo. Isso quer dizer que cada nova célula é, em teoria, uma cópia idêntica da primeira. Os cromossomos carregam milhares de genes que determinam todas as nossas características. Desses 46 cromossomos, 44 são denominados regulares e formam pares de 1 a 22. Os outros dois constituem o par de cromossomos sexuais, chamados XX, no caso das meninas, e XY, no caso dos meninos. De volta às instabilidades do sistema, o interessante é que a Bíblia já mostra um reset genético, que foi o dilúvio de Noé, para impor certos limites aos Nephilims, que são os híbridos entre homens e anjos caídos. As duas possibilidades de escolhas oferecidas pelo arquiteto eram um tipo de prova final para ver se o escolhido estava pronto para cumprir seu propósito, mas ambas as possibilidades não levariam Neo a cumprir sua missão, pois a solução estava na terceira porta, na terceira possibilidade. Essa terceira via as máquinas não previam e não entendiam, pois essa terceira porta são sentimentos abstratos como o amor. Dessa forma, Neo se viu pronto para seguir essa escolha e ignorar a lógica, onde o amor incondicional lhe permitiu fazer as escolhas certas, indo além da análise e planejamento das máquinas, combatendo-as em seu ponto cego. Veja, por exemplo, quando a oráculo deixou ser absorvida pelo agente Smith, ela assim o fez, pois sabia da incapacidade do ex-agente conseguir prever o futuro na batalha final contra Neo. E outro exemplo é o código-fonte do Merovingio, de ação e reação, causa e efeito. Há três falhas no poder de programação do Merovingio. 1. Ele precisava de dados primários confiáveis. 2. Ele conseguia prever apenas as escolhas já realizadas em base de dados factuais, já ocorridos,
e não aquelas escolhas que ainda seriam realizadas. Em outras palavras, as escolhas de hoje seriam imprevisíveis para o Merovingio, e ele só poderia prever as escolhas de ontem. E 3. Essa condição da casualidade não consegue entender e nem prever o amor e seus desdobramentos. A vitória de Neil. Neil possuía conflitos internos e complexas decisões para tomar. No final do primeiro longa, o desfecho fica aberto e não deixa claro se Neil conseguiria vencer o sistema. Apesar de estar ciente das suas habilidades e missão, Neil está ainda limitado e refém das regras da simulação, ou seja, a matéria. Mas ele percebeu que se o problema do erro na Matrix era a escolha, a solução também era a escolha, desde que fosse feita de forma correta, e Neil escolheu o caminho do amor, e foi lutar contra Smith, vencendo quando Neil deixou o agente sugar sua energia, seu código-fonte, que era incompatível com a programação barra genética do agente Smith. A união dos códigos de programação se anularam, levando o ex-agente ao colapso e total destruição. Na linguagem computacional, Neo usou seu código-fonte para desbloquear e reprogramar a Matrix. O escolhido era alguém com a missão de realizar uma complexa e necessária escolha: reter para si ou compartilhar. Isso alude a Cristo, com seu sangue, suas obras, seu DNA, cumpriu a sua missão, vencendo o mundo, sendo o sacrifício perfeito, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. No confronto final entre o escolhido e o ex-agente, Neil escolheu lutar. Já o agente Smith, o lutar representava apenas um propósito, algo que ele estava programado. A incapacidade nata das máquinas para compreender o amor as deixou com falhas, permitindo a Neil usar o amor para combatê-las. Essas máquinas, ou IA, inteligência artificial, na verdade, aludem aos anjos caídos, na maioria das cenas e em outras poucas, como anjos fiéis a Deus. Interessantemente, Jesus Cristo agiu como um vírus do bem ao não ser compatível com a natureza da semente Néfilim através do seu sangue, obras, testemunho, palavras, amor e genética. Jesus gerou outros mini-cristos que são a noiva de Cristo, onde esses mini-cristos, como cópias, agem como um vírus na Matrix, contagiando os outros com amor. A escolha pelo amor venceu. O amor não faz mal ao próximo, de sorte que o cumprimento da lei é o amor. Romanos 13:10. E andai em amor, como também Cristo vos amou, e se entregou a si mesmo por nós, em oferta de sacrifício a Deus, em cheiro suave. Efésios 5:2. Vemos que nenhuma das duas profecias se cumpriu em Neo, pois a escolha do amor deu um novo desfecho, e a Bíblia, muito interessantemente, relata: o amor nunca falha, mas havendo profecias, serão aniquiladas; havendo línguas, cessarão; havendo ciência, desaparecerá, porque em parte conhecemos e em parte profetizamos. Mas quando vier o que é perfeito, então o que o é, em parte, será aniquilado. Agora, pois, permanecem a fé, a esperança e o amor, esses três, mas o maior destes é o amor. 1 Coríntios 13. Temos vídeos exclusivos para o grupo de membros. Segue um trecho de 2 minutos da decodificação do filme Aquaman, onde o material no grupo de membros possui mais de 1 hora de duração.
Venha participar conosco. Detalhes com e-mail no comentário fixo. Bem, a primeira coisa que nós devemos saber sobre o Aquaman é a sua história. Ele é um personagem dos HQs, ou seja, das histórias em quadrinhos, da DC Comics, que é o mesmo estúdio responsável pelo Batman, o Superman, a Mulher Maravilha, o Lanterna Verde, entre outros personagens. O Aquaman ele foi criado por Paul Norris e Mort Weisinger, e na verdade ele é uma grande adaptação das culturas antigas, através das suas mitologias, principalmente a grega. Há uma clara ligação entre Poseidon e o Aquaman. Lembrando que Poseidon era o deus dos mares. A primeira aparição do Aquaman em revista foi em setembro de 1941, lá nas bancas dos Estados Unidos. Notem que todos esses super-heróis, tanto da Marvel quanto os da DC, começaram no período da Segunda Guerra Mundial, que foi o período de abertura de portais dimensionais ali nos anos 40. Por isso você vê esses super-heróis surgindo inicialmente nas revistas em quadrinhos e hoje nos cinemas. E esse retorno dos heróis, dos valentes, dos homens de fama, os homens de renome, isso nos remete aos Nephilims, de Gênesis 6 e do livro de Enoque. Bem, o filme em si, o ator principal é o Jason Momoa. Ele tem ascendência havaiana e isso chama a atenção, pois o Havaí está no Oceano Pacífico e essa parte do Oceano Pacífico é onde estão o maior número de ilhas e arquipélagos, como por exemplo o Japão,